Eu sou a doutora Luciana Guedes, eu sou ginecologista e obstétrica do Instituto Vila Mil e hoje a gente está aqui no nosso Laser Day. Eu estou aqui para mostrar para vocês um pouco do aparelho e dos instrumentos que a gente usa para fazer o laser íntimo, né? O laser vaginal. Então, aqui eu estou com a ponteira 360. Essa ponteira a gente usa endovaginal, tá, meninas? Então, vai dentro da vagina como se fosse mesmo um ultrassom endovaginal. E os raios do laser, eles vão 360 na vagina. Então, ele trata 360 graus ali no canal vaginal. E ele serve para melhorar tanto a elasticidade quanto o trofismo da vagina, como a lubrificação. E essa é a ponteira 90 graus, você vê que ela direciona os raios do laser para a parede anterior da bexiga e é com isso que a gente vai tratar a incontinência urinária leve. Então os raios eles vão ser direcionados para a parede onde está a bexiga na vagina e assim a gente consegue bons resultados associados à fisioterapia.